Tá chovendo, tipo, muito. É, eu nem sei se tá pegando ou não, mas hoje é o dia que eu tenho pra gravar. É o dia que eu tenho pra ficar sozinho em casa, né? Eu não gosto de gravar com outras pessoas me ouvindo. Eu não consigo gravar com outras pessoas me ouvindo. Se eu, tipo assim, se tiver uma pessoa lá embaixo, assim, eu nem sei onde a pessoa tá, mas se eu sentir que ela tá me ouvindo, eu travo. Travo na hora, não consigo. Só quando eu tô sozinho que eu consigo gravar. E mesmo assim sai isso aqui. Oi! Muito bom dia, boa tarde, boa noite, meu nome é Henrique Negrão, eu sou fotógrafo profissional e agora um youtuber profissional também, não é não? Se você curtir, você já sabe, já deixa aquele like show, se inscreve, comenta alguma coisa aqui, me ajuda muito. Hoje o assunto é pular de paraquedas. Nossa, Henrique, mas o seu canal não é de viagens? Bom, eu moro em Uberlândia, Minas Gerais, e eu tive que viajar pra Boituva, São Paulo, pra fazer esse salto. Então eu considero como uma história de viagem. Eu não sei se isso aqui enquadra como viagem, mas muita gente me pergunta e fala que tem vontade, então eu resolvi fazer um vídeo sobre. Boituva é um dos lugares mais famosos pra você saltar de paraquedas aqui no Brasil, se não for o mais famoso. Além de salto de paraquedas, lá também tem voo de balão. Esse eu não fiz, mas uns amigos meus fizeram recentemente e gostaram bastante. E eu tenho vontade de fazer também. Então um belo dia eu fui com meu pai e com o Caio, que é filho da namorada do meu pai. Caio, eu sei que você assiste o canal, é nóis. E nós fizemos a viagem de 2 dias, então nós dormimos um dia lá perto de Boituva e terminamos de chegar no outro dia de manhã. Quando a gente chegou na área de salto, o que não faltam são opções. Tem companhias de todos os jeitos possíveis. A gente não conhecia nenhuma, então a gente foi na primeira que a gente viu. Eu não vou falar o nome dela porque ninguém tá me pagando. Cadê as publi desse canal aqui? Cadê? Ah, nunca viu, tem Felipe Neto aí que não precisa de dinheiro, faz publi de 500 mil reais. Eu que tô precisando aqui, não ganho nada. Quando você chega, eles fazem um rápido treinamento com você, que consiste em te deitar numa maca de barriga para baixo e mostrar como você deve comportar ali os braços e as pernas na hora do salto. E como eu sei que vocês vão perguntar, vamos falar sobre valores. Eu paguei em torno de R$350 para saltar eu com um instrutor e um saltador extra filmando a gente de fora. Eles chamam de saltador externo esse cara. Nessa modalidade você vai ter fotos e vídeos da GoPro que fica na mão do cara que vai saltar com você e também da outra GoPro que vai ficar com o saltador externo. E na moral, pelo que a gente teve, eu achei super justo esse preço. Se você quiser saltar apenas com um instrutor e ter só as imagens que ele vai ter da GoPro da mão dele, também é possível e custa R$100 a menos. Mas aqui entre nós eu não recomendo, porque por R$100 você vai ter as fotos muito mais legais que são a do outro cara. As fotos que o cara tirou da mão dele ali ficaram legais, mas as fotos e os vídeos que o outro rapaz fez ficaram muito melhores, como vocês puderam ver nos exemplos. É importante dizer que esses preços são de 2019, então provavelmente teve um aumento, igual tudo no Brasil. Eu até tentei pesquisar o preço pelo Google, mas todas as companhias só passam o preço. Passam o preço. Eu tentei ver o preço atual, mas todas as companhias só passam o preço por inbox. Eu tenho um ódio de gente que só passa preço por inbox, que vocês não têm noção. Mas pois bem, vamos falar agora sobre o salto em si. Tem uma coisa muito importante que eu tenho que falar pra vocês. Eu vou até chegar mais perto, vou até desfocar aqui, ó. Vou até ficar desfocado aqui, só pra falar um negócio. Se você entrar no avião, você vai saltar. Por que que eu falo isso? Porque só tem uma maneira de você sair do avião, que é pulando. Isso porque no avião que eles usam, não tem esses assentos que a gente tá acostumado, igual esses aqui, que tem encosto, tem cinto, não tem nada disso. Quando você entra no avião, lá dentro tem 3 bancos que vão de ponta a ponta. E nesses 3 bancos, todo mundo tem que entrar de costas, e vai entrando uma pessoa, depois vai entrar na outra, depois a outra, depois a outra, depois a outra. Aí na outra fileira também vai entrando um monte de gente. E não tem cinto para essas pessoas. E pelas regras de qualquer voo possível, todo mundo tem que estar usando um cinto na hora do pouso. O que significa que é impossível você ficar sentado lá na hora que eles forem pousar o avião. Então se o avião decolar, você vai saltar. Eles até fazem você assinar um termo, falando que eles podem te jogar força para fora do avião se você não quiser lá na hora. Então apenas uma coisa, se você tem medo de altura, se você tem vertigem, se você acha que você não vai dar conta, não vá. Você não tem que provar nada para ninguém, fobia é uma coisa real e você não precisa se envergonhar. Agora falando um pouco sobre o salto, ele é coisa de louco. Sério, quando você salta assim, você salta 13 mil pés de altitude, se eu não me engano, e o vento tá super gelado logo quando você sai do avião e você desce em queda livre super rápido, sua bochecha faz assim, ó, sabe? No começo do salto é obrigatório que você apoie a cabeça no ombro do instrutor e fique com as mãos presas aqui na alça. E o povo acha que eu tava com medo porque eu fiz isso, mas eu não tava com medo, eu tava curtindo pra caramba. Depois que o paraquedas abre, também fica bem massa. Você começa a descer mais de boa, passa um pouco a adrenalina, você aproveita mais a vista. O instrutor até deixa você controlar o paraquedas segurando lá aquelas alcinhas que tem, sabe? Tem uma coisa muito legal que ele fala pra você puxar alguma das duas alças muito forte, aí você dá uns 180 assim no ar, que você acha que você vai cair e vai morrer e é super legal. Enquanto isso, tem o filmador externo, né? Que ele te
te acompanha em todo momento, ele salta também, pega seu salto. Eu gostei muito do meu vídeo, porque logo quando eu saltei assim, ele pegou a gente por baixo e a gente tampa um pouquinho o sol e depois destampa, ficou muito da hora. E quando chegou a hora de aterrissar, ele tá lá embaixo já te esperando com a GoPro pra fazer uma mini entrevista com você. Eu achei isso super da hora, porque não é simplesmente, ah, toma aqui as fotos e os vídeos do seu salto e tchau. Eles fazem realmente uma experiência pra você, sabe? Antes do salto, eles fazem uma entrevista com você, falando assim, e aí, como é que você tá se sentindo? Na hora que você tá no banco também, eles, aí, Henricão, e aí, tá com medo ou não? Na hora do salto, não preciso nem falar. E depois eles ainda fazem uma mini entrevista, que ficou super da hora. Depois disso, eles pedem algumas horas pra poder editar suas fotos e seu vídeo e passar pro DVD. A gente aproveitou pra almoçar nessa hora, sem muita pressa. Quando a gente voltou, eles ainda não tinham terminado o nosso vídeo, mas eles tinham uma mini salinha, que tinha alguns puffs no chão, e eles deixavam a gente assistir o vídeo enquanto ele tava sendo feito. E nisso, a gente ficou vendo os vídeos uns dos outros, rachando lá, zoando, foi muito da hora. No geral, eu achei uma experiência muito legal, eu sou viciado em adrenalina, então pra mim foi muito da hora. Eu não sei se eu faria de novo, só porque, assim, é uma experiência que eu já tive uma vez, e tem aquele ditado, né? Você consegue saltar pelo menos uma vez de paraquedas. Do nada, esse vídeo ficou dark, velho. Por que que eu faço isso toda vez? Então, só pra repetir, se você tiver vontade, vai fundo, porque é muito legal, mas se você tiver medo, não vá. Eu não sugiro você enfrentar uma coisa tão extrema assim de cara. Bom, mas é isso, a minha experiência aí saltando de paraquedas. Acho que deu um vídeo, não deu? Deu? Eu tô conversando aqui com ninguém, que eu não tenho produção. Mas por hoje eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, se ele te ajudou de alguma forma, deixa o like, se inscreve, comenta alguma coisa aí pra ajudar. Me ajuda a chegar em 1000 seguidores pra eu poder monetizar meus vídeos, pelo amor de Deus. E é só isso. Eu vou ficando por aqui. Encontrei isso na internet sobre... É isso. Ai, velho, a Siri não tem base. Então é isso, muito obrigado a todos, eu vou ficando por aqui e tchau.